ver o sol brilhar de novo pra mim. Palavras são palavras quando ditas com a boca, mas esse olhar me fala tanto ao coração, como se houvesse outra razão pra gente gostar tanto de um irmão. Casa que é pra gente se gostar. O sol se foi. Do ritmo do rock. Mas eu pedi aos jovens
que fizesse um rock calmo. Não, deixa uma explicação para a gurizada. Porque quando uma pessoa não está habituada com determinado tipo de ritmo e de música, ele tem que apreciar lentamente. As coisas não podem ser assim rápidas. Então, como o público do Música Entardecer, no geral, é um público que não está muito familiarizado com o rock, e eu gostaria que eles também apreciassem esse gênero musical, então nós vamos com calma. Mas eu gostaria de lembrar a vocês que na terça-feira que vem nós teremos um recital de música lírica com a Aicidá lá no Saguão. Nós não vamos permitir a entrada aqui, e eu explico que eu posso deixar tudo claro. Existe instrumentação, existe fios, existe, enfim, uma série de problemas aqui, que a invasão do público é difícil. Quem quiser abraçar, eu acho que vão querer, lá no Saguão. A todos os meus amigos, um bom espetáculo e muito obrigado.
o cantador.
agora. A letra dela é uma letra verdadeira. Ela aconteceu de verdade comigo e com um amigo meu. Nós estávamos na Vila Gonçalves. E ele viu, ou eu vi, então, não sei, vai ficar uma pessoa de olhos azuis. Que. Não vou dizer o nome, né? Então pode começar. Thank you.
Um dia eu procurei uma pessoa, eu encontrei, eu fiz uma pergunta pra mim: onde está você? Ninguém me respondeu. Perguntei de novo: onde eu estou? Ninguém me respondeu. Aí eu perguntei: quem vai querer saber? E eu lembrando dessa música, eu falei assim: não, legal de fazer, não, mas eu vou fazer isso. Não, eles não vão fazer, vão fazer. Eles não conseguem. É assim, eu vou botar o refrão, aí eu vou repetir, vou mostrar pra ele que sabe, tá legal? É assim, ó. Onde está você? Onde eu estou? Onde está você? Quem vai saber? Vi fácil, né? Porque ele sabe que é difícil. Quero ver se vocês vão saber cantar, vamos ver. 3, 4. Hoje eu vou pensar, 300.
presente, por favor. O dono não sabe o que eu posso fazer. Thank you.
Viva. Caramba. Melhorou. Vai, vai. Com a música agora chama-se Ariadne. Lindo.
especial, porque a gente sempre tem um vídeo especial. E essa música, o Bano vai cantar com toda a beleza da sua voz. E eu queria que você prestasse atenção, porque é lindo, caiu? Bem, vocês, Giovanni e Banda desse velho. Desdenho nós, gente. Tchau. Então, ouvi notícias do lado de lá.